Aí galera, beleza? Tô trazendo aqui pro canal mais um vídeo. E dessa vez eu vim estar trazendo aqui pro canal mais um vídeo que a gente vai começar a nossa criação de platy, galera. Isso mesmo, galera. A gente vai começar a criação de platy, beleza? Essa água já tá ciclada, porque tá com algumas bactérias benéficas para o peixe. Então tá cicladinha. Aqui eu tenho três platy, duas fêmeas e um macho. Beleza? E vamos começar nossa platy. Já tá aclimatado, faz uns 20 minutinhos, beleza? Agora é só soltar. Os alevinos que eu vou capturar, eu vou colocar aqui. Eles não vão comer porque, vamos ver, ó. Tem outro alevino, então eles não comem. Ou se eles comer, eu vou colocar ali, ó. Beleza? Então aqui a nossa criação. Eu vou lá pegar uma tesoura pra gente soltar eles. Voltei, peguei a tesourinha aqui de barbeiro. Bora soltar. Galera, nosso intuito é as plantas fazer oxigenação. Mas por enquanto eu vou usar um filtro, um compressor de ar. Beleza? É, mas o lago já tá com a cascatinha. Galera, esse lago tá meio turvo, é porque ela tá muito pequena e cai barro dentro. Aí não... Bora abrir aqui. Bora fazer o... Bora abrir, né? Galera, quando eu ia apoiar o tripé, eu achei uma minhoquinha, então bora dar pro meu Beto. Aqui, galera. Se ele não pegar, eu dou pro meu ciclídeo. Bora lá, então. Galera, não tenha pressa, ok? Porque a pressa é inimigo da perfeição. Bora lá. Deixa eu apoiar aqui o tripé. Bora lá, galera. Após a gente estar cortando aqui, a gente vai igualar o pH, pegando um pouquinho da água, aqui, deixando alguns minutinhos, um pouquinho, deixando algum. Esse. Coloca um pouco da água dentro. Vai fazendo essa etapa. Espera um pouquinho. Vai colocando para igualar. Após isso, é só soltar o seu peixinho. Beleza? E galera, não é recomendado você colocar a água da loja no seu aquário. Beleza? Mas eu tô colocando porque eu conheço, eu compro faz muito tempo e eu sei que a loja é de confiança e não vai ter nenhum tipo de bactéria maligna pros peixes. Pelo contrário. Pronto. Após a gente fez isso, a gente já soltou. Tá aqui. Vamos começar a nossa criação de platy, né? Quer dizer, espadinha, né? Prometi pra vocês e eu tô cumprindo. E agora bora começar a colocar o motorzinho. Por enquanto eu vou deixar aí vocês vendo os platy. Aí, galera, bora colocar o motorzinho. Aí vai estar utilizando um filtro. Esse filtro aqui, ele não suga os alevinos, então isso aqui é muito bom. E galera, este filtro já tá com biologia, beleza? Bora colocar a mangueirinha aqui. E colocar no aquário. Bora colocar. Pronto. Começamos a nossa criação. Tá aqui. Vou colocar mais pedra. Pedra já tratada, ok? Nunca coloca pedra de onde você não conhece.
sempre trata antes de colocar no aquário. Beleza? Tá aqui a criação. Vou pegar uma grade e colocar em cima para os gatos não tentar pegar. Tá aí, ó. Beleza? Vou estar colocando mais pedra e já volto. Galera, isso daqui jogue no lixo. Não jogue na rua, porque isso daqui pode... Se mora em praia ou algo assim, pode ir no mar. E isso pode afetar as tartarugas que estão em risco de extinção. Beleza? Elas acham que é água viva e come. É onde que ela morre afogada. Então, não jogue lixo nas praias ou na rua. Beleza? Que pode entupir o bueiro, pode fazer bastante estrago. Beleza? Então, lixo no lixo. Pronto, galera. Coloquei um pouquinho mais de pedra. Não vou colocar muito. E é isso, galera. Nossa, galera. Tomei um baita de um susto. Tô vendo que só tem dois. Eu falei, what? Mas aí eu vi que tem três, ó. Beleza? Um grande abraço. Tudo bem. Beleza? E é hoje que a gente começa a nossa criação de platio. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, por favor. E é isso, galera. Tchau, tchau.